Madre mía, chumas de acá, sin poco, bro. Opa, vai sair no recuo. Ai, tem prova de isso. Isso, alô. Essa daqui é pique, hein? Traga essas drogas do coach. Tem bala e tem lance e tem doce. Traga essas drogas do coach. Tem bala e tem lance e tem doce. Tô de dió. Yeah, check it. Hi, it's awesome. Yes, sir. Yes, yes. Daj, čekaj, gdje je stilo? Buši, kurče, daj neko, brate.